A rainha Esther. Oman foi morto. E a casa que eu tinha dado a ele agora é sua. Me perdoa, Esther. Eu não sabia que você era judia. E se não fosse? Faria alguma diferença? Você decretou a morte de todo um povo. Sem ao menos o conhecer, Xerxes. Eu sei, mas. Eu não sabia que eu estava. O Amã me enganou. O fato de eu ser judia muda alguma coisa para você? Não, não, claro que não. Eu não me importo com essas coisas, Esther, você sabe. Sim. Não? Não, Charles. Eu não sei. O pouco que eu conheço sobre você é que os outros pensam ou podem vir a pensar a seu respeito é sempre extremamente importante. Imagino o que vão pensar quando descobrirem que a sua rainha é judia. Eu não me importo mais com isso, Esther. Achando que a honra seria pra ele. O próprio Amã me deu a ideia de como recompensar o homem que ele tanto odiava. Não, você precisava ter visto a cara do meu mãe do Arbona. Foi ele que me criou. Quem? O Mordecai. Ele é como um pai pra mim. Mas, na verdade, somos primos. Ele cuidou de mim depois que meus pais morreram. Agora faz sentido a sua fixação pelo homem. Fixação? Isso mesmo. Fixação. Não podia ver o sujeito? Xerxes! Sem contar as vezes que você queria abraçá-lo. Não vamos nos esquecer daquela noite. Devo entrar no assunto da Ari e da Mirá? Eu nem toquei naquelas lá, sua boba. É verdade. Espera. Então, esse tempo todo você trazendo aquelas mulheres pra cá... Pra fazer ciúmes em você. Prazer em mais ninguém, Esther.
perdoa por... Você já pediu perdão. E eu já te perdoei. Verdade. Mas... E aquilo que você falou? Que não espera mais nada de mim. Onde você ouviu isso? Xerxes. Onde você ouviu isso? Você foi lá me ver? Isso que você foi fazer ontem no Pátio das Mulheres? Bem que o Guy disse que você queria falar comigo, mas eu pensei que você tivesse ido lá ver a área. Não, não, claro que não. Eu fui lá te ver. Mas quando eu te ouvi falando aquilo, eu achei que você não me amava mais. Eu não quero mais sofrer. Xerxes. Eu não vou te fazer sofrer mais. Eu juro. Acredita em mim. Mas você nunca vai deixar de ser o rei dos reis. Com um harém lotado de mulheres lindas e maravilhosas. A verdade é que eu já me conformei. Com o quê? Com isso. Me dividir? Aliás, linda e maravilhosa. Só você. Com licença. É, você pediu para avisar. Ele já está esperando na sala do trono. Obrigado, Orbona. Fica aqui hoje.